A Câmara dos Deputados e o Senado devem votar nesta semana as medidas provisórias assinadas pelo ex-presidente Jair Bolsonaro, que perdem a validade até maio. Já a votação das medidas do atual governo ainda dependem de um acordo entre os presidentes das duas casas. O dia foi marcado por reuniões, a primeira entre os líderes de partidos do Senado. De acordo com o líder do governo Lula no Congresso, já existe um acordo para a votação até o fim desta semana das medidas provisórias do governo Bolsonaro. Todas as medidas provisórias do governo anterior vão seguir o rito anterior, o chamado rito Covid. Todas as propostas, todas as MPs do governo anterior serão votadas essa semana na Câmara. E nós procuraremos votar todas no Senado. As medidas provisórias são decisões assinadas pelo presidente da República que entram em vigor imediatamente e valem por 120 dias. Nesse prazo, devem ser analisadas por comissões formadas por 12 deputados e 12 senadores e depois pelo plenário das duas casas. Mas durante a pandemia, para evitar aglomeração de parlamentares, as medidas provisórias passaram a ser votadas diretamente nos plenários da Câmara e do Senado. No começo do mês, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, assinou um ato para a retomada das comissões, o que foi classificado como uma decisão truculenta por parte do presidente da Câmara, Arthur Lira. Agora, o impasse está na votação das medidas provisórias do atual governo, entre elas a do Bolsa Família e a do Mais Médicos, que podem deixar de valer se não forem aprovadas pelas duas casas. Uma outra reunião aprovou uma mudança na proporcionalidade de deputados nas comissões mistas. Essa proposta será levada ao presidente do Senado e do Congresso, Rodrigo Pacheco.